aqui para gravar mais um vídeo. E ó, eu que eu tô segurando nas minhas mãos. É, isso mesmo. É da Alpha Game. Agora, vamos parar de enrolação e vamos pro jogo. Olha o gato ali. Agora nós estamos... É, agora que nós vamos começar a jogar de verdade. Fala galera, beleza? Os caras que moram em PC, cacete. E eu? Parece craque. Sai bem ali, torre salgada. O meu é PS craque. Eu não quero. Sou ele veio do bruxo. Do bruxo Ney. Bruxo Ney. Ele cá. Eu vou te anotar, mas... E quem é PS craque? Aqui todo mundo acha que deve ser de PC, ou Xbox, ou Nintendo, ou... Subscrevendo. Vai, Dori, responde. Eu vou usar bem aqui. Vou cair aqui no sub-zero. Eu chamo de sub-zero. Eu chamo de 2 por 0. 1,0. Porque ele é 2.0. Não, não vai fugir daí não. Tá caro. Tem um inimigo nesse lugar. Ah, ajuda, mano. Eu deitei todos. Praga. Não tem ninguém que me dá pra jogar aqui, não. Ajuda. Ah, então você aqui tá junto. Ah, não. Não. Morri. Eu só morri de zero por causa de falta de atenção. Mas não vai acontecer de novamente. Bubum Challenge. Bubum. Eu vou jogar aqui. Quando aparecer o inimigo, eu pego minha arma, super alvo e atiro em qualquer inimigo.
Não devolvo o dinheiro já não, ó. Se matou a si mesmo. Aí. Isso. Nós vamos olhar a equipe do mundo. Subi de leve, sou muito bom nesse jogo. Ai, no caminho errado. Ai. Eu sou muito bom nesse jogo. Obrigado. Que susto. Cara. Benef. Já sabe que eu tô gravando, né? Ah, não. Ainda minha. Tome cuidado, tem mais cara. Ai, amigo. Eu juro que eu ouvi alguma coisa. Mas não, eu não vou arriscar agora. Vou te proteger, amigo. Eu sou muito bom nesse jogo. Mais uma batida. E dessa vez, eu posso até morrer, mas também os melhores jogadores de Fortnite também poderiam perder. E aliás, mesmo se você for o melhor de todos, você pode perder também. São insuficientes, mas a partida começou e dessa vez eu que vou ganhar. Tô cai bem ali, lago da preguiça. Não vai cair aí, é?
Agora estou com essa asa delta. Oi. Kit médico. Um cara vem ali. Vai rápido, rápido. Ai, ai. Todo mundo vem mais segundo, né? Se deu mal. Onde que tem um vaso de pesca? Nós estamos aqui esperando.
não, não é que eu tô fake. Que tem uma arma aqui. Tô vendo tiros. Tô vendo disparos, alguma coisa. Não, eu não quero ir. Bom pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe um like no vídeo e comente, tem alguns comentários. E eu tô indo embora. Não, é aqui. Eu tô indo embora, tchau.